Lagoa. Diego Jabá, Lagoa. O Breno. Alô, galera da Pecuária Rondon. Ele, Breno famoso. Lá vem o Skyone 1300 branco subindo pro Chupinguai. Essa aí que nós vai, ó, tangindo. É a vida nossa. Graças a Deus, com saúde, todo mundo bem, fazendo o que ama, fazendo o que gosta. É essa a vida. É a vida nossa. Graças a Deus. E somos felizes assim, né? Graças a Deus. Lá vem Reni, colateiro oficial. Olha lá o Renizeira. Dando golpe. Desembuchando os caianos aí. Tá filmando aí. Aí é o Ferreira, Minduim e Eduardo Antônio. Bundão. A lista Berrante, Ferradura e Bruce. Tchau, obrigado.